Olá, meus amores! Tudo bom, gente? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal e à nossa casinha. Começando mais um vlog maravilhoso por aqui. E, gente, ó, hoje já amanheceu o domingo lindo de sol, maravilhoso. A gente estava programado para ir viajar hoje mais cedo, né? Colocamos o celular para despertar e tudo mais. Quem assistiu o vlog passado viu que a gente foi para Barra Velha. Né? Ontem a gente foi pra Barra Velha e a gente chegou em casa, já era 2 horas da manhã. Eu não escutei despertador nenhum, gente, juro, não escutei nada. E o Anderson provavelmente também não. Só sei que eu abri o olho, já era 7h30. Só dei uma cochilada de leve e acordei com o Anderson desesperado falando que já era 8 horas. Ou seja, agora são 8h30 da manhã, já tô pronta aqui. Olha o cabelo, que lindo, maravilhoso. Já tô pronta aqui, já tô perfumada. Eu não vou fazer maquiagem hoje, gente, porque eu quero assim, ó, que o dia seja leve, entendeu? Tá calor e maquiagem só atrapalha, gente. Anderson tá aqui. Oi. Ó, o look, hoje ele mudou, Tem hoje trocou. tênisinho, né? É. Então, agora estamos indo lá pra Ascurra. Dá uma passadinha lá, que o Anderson quer ver os irmãos dele, quer passear também, né? É, vou ver minhas sobrinhas também. E é isso, gente, pra gente gravar conteúdos diferentes, sentir novos ares, dar uma voltinha. É, provavelmente hoje vai chover, né? Porque verão, janeiro é assim, né, gente? Amanhece o dia lindo e à tarde é chuva. Diz que 2 horas da tarde vai ser chuva. Não sei. Olha só como tá o tempo lá fora, que lindo, gente. As nuvens tudo escuro. Então, o céu tá lindo, mas Então, tá se carregando. as nuvens estão carregadas, ó. Mas o dia vai ser maravilhoso, vai ser perfeito, vai dar tudo certo. E é isso, gente. Bora dar mais um passeio aí com a gente. Não, e hoje, nossa, hoje o dia tá assim, muito gostoso, muito leve mesmo, sabe? A gente queria ter acordado mais cedo pra chegar lá mais cedo e aproveitar um pouco mais, né? Mas não deu, gente. A gente tava muito cansada. E é ruim também tu acordar assim. É, eu não gosto de ser acordada, tipo, por despertador. Eu fico bem quando eu acordo sozinha. Então, o dia vai ser maravilhoso. A gente tá bem, a gente tá bem. Aí, casa fechadinha. Tudo certinho. Não, pra nós viajar de novo. Não, gente, ontem, antes da gente ir pra Barra Velha, o Anderson subiu em casa lá de novo, né? Pra ver se tinha dado goteira na hora da chuva. E ele falou que eu esqueci uma janela aberta. Não, tipo, ela não tava bem aberta, mas eu não tinha fechado assim, estralada a janela, sabe? Nada aqui, né? Bora botar o cinto e que Papai do Céu abençoe aí nossa viajada. Acho que eu vou precisar das duas mãos. Ó, bora, carrinho ligado. Agora só vai o céu dos Simpsons. Achei tão bonitinho quando fica azulzinho. Ai, duas senhorinhas fazendo caminhada, ó. E fofos. Thank you.
frente segue o turismo rural de Joinville, gente. Famoso Piraí, Cascata Piraí, Usina Piraí, tudo ali na frente. Mas a gente vai virar aqui pra esquerda. Vamos sair de Joinville agora. Ai, mercadinho, gente, acho tão fofo. Ai, uma hora eu venho aqui. Uma hora eu venho comprar uma bala, um biscoito. Enfim. Gente, eu tô com uma dor no meu pé esquerdo. Eu e o Anderson tomamos remédio antes de sair de casa, porque ele tá com dor nos pés e eu com dor no meu joelho esquerdo. E aí agora vai ficar um tempinho dobrado. Mas não dá nada. Bora, gente. É que já é a rodovia do arroz, não, não. É, né? Por enquanto o tempinho tá limpo. Mas é tão gostoso, né, amor? Arzinho ligado. Só nós, Deus, nosso carrinho. É um passeio muito bom, gente. Eu amo passear. Quem não gosta? Coisa boa pra pessoa, sabe? Passear é vida, tá? Ah, sim. Pode perguntar pra quem for. Pessoa que não passeia fica meio louca. Tem que viajar, tem que passear. Não é todo mundo que gosta, né? Mas é bom. Vai por Barra Velha, gente. Fazer um caminho lá por Itajaí, que a gente fez ano passado. Quase que a gente fez isso. Mas decidimos fazer um outro caminho diferente hoje de novo. Acho que a gente vai por Jaraguá. Aí de Jaraguá tu passa por dentro de Pomerode. E depois aí vai, né? Blumenau, enfim, até chegar em Ascô. Hoje também é o último dia da festa pomerana lá em Pomerode, gente. A gente tava vendo um pouquinho aqui no YouTube, né? Sobre a festa. Uma festa bem legal, bem bonita. E hoje é o último dia dela também. Olha que lindo o cavalo. Cavalo cheio de galinhas em volta. Uma plantação de galinhas. Um caminhão. E é isso, gente. Na verdade, aqui ainda é um pedaço do Morro do Meio, que é um bairro de Joinville. Eu acho que já é do meio da rua. Essa rua aqui, né? É. Olha lá, gente, os gatos. É uma paisagem tão linda que eu não sei explicar. Mas é muito bom. A gente ama os dois lados, né? Tanto o lado da praia, cidade, quanto o lado do sítio. É muito lindo. Hear me out, hear me out.
já tá passando pela ponta de Jaraguá, gente. Olha aí, BR, top. Viagem tá bem gostosa. Teve uma parte que choveu, né? Ah, mas era só uma nuvenzinha. É o lugar que abre sol, tem lugar que já vem a chuva. É. Já até secou já. O vidro tava molhado, agora já até secou. E colocamos aqui no GPS, ó, pra ele levar a gente pra Pomerode, né? Passar por dentro lá de Pomerode. Diz que a gente tá a 49 minutos de Pomerode. Então. É reto? Sim. Jaraguá. Jaraguá. Seja bem-vindo. Jaraguá do Sul. Eu pensei sozinho aqui. Queimando o braço. Se apegar o braço. Também deixou o vidro aberto. Que é o que também? Toda vida é reto. Sim. Por aqui que a gente depende do outro caminho. Uhum. Que a BR é bonita pra cá. Sim. Poxa, tá bonita a BR aqui. A questão é que aqui tu vai mais dentro da cidade, entendeu? Sim. É esse que é o diferencial. É que vai andar bem por o caminho que a gente sabe, gente, pra ir lá pra Ascurra é um. É, tipo, é muita curva, sabe? Muita curva, muita lombada. É complicado. Oi, Jaraguá. Que chique. Olha lá, tá escrito. A vida é uma viagem. É, mas aproveite bem a caminhada. Tu não tá conseguindo ler dessa distância, né? Gente do céu, eu preciso de óculos. É, 12 anos que eu não reprovo no exame de vista, tá? Eu... Da empresa. Você adivinhou a frase? Uhum. Não sei. Não sei. Tu acha? Tu inventou a frase? Não, não, é sério, eu posso chegar perto do carro e te mostrar. É palhaçada. Tá bom, né, gente? A gente vai fingir que a gente acredita. Na frente vira? É, né? Acho que a BR que é assim, vamos ver. Não tem noção do cheirinho de churrasco que entrou aqui no carro agora. Tu já veio pra Jaraguá alguma vez? Não. Também não. Nunca vi. Escutei sempre falar, mas nunca. Essa é uma cidade que tem ferro velho. Então, só nessa rua passamos por um monte. É. São Bento do Sul, Corupá e Pomerode. Olha, só que legal. Sim. Bem prático, ó. Pô, gostei do negócio. Olha que vista linda, gente. É um rio ali embaixo? Fica a vista cheia, só que passa aqui, né? Que linda vista. Ah, eu sei. Tem que seguir isso. Você lembra que não pisca, não tem como ir reto? É bom, né? Tem zero. Aqui é um lugar bom de comprar carro, Joinville. Ele não, Jaraguá. Sabia? Aqui é bastante carro conservado, tu pega. Isso ali, ó.
feio também, tu olha, né? Tu não vê um feio, né? Sim. Carrinho. Só de Jaraguá é um lugar bom porque não pega maresia, nada, é um lugar bem isolado. Estamos se achando, gente. Estamos se achando. Olha, viva Jaraguá, que lindo. Que lindo, né? É um pavilhão bonito. Pô, deve ter altas festas, pelo que eu vi ali atrás da bandeira. Uhum. Agora aqui diz que a gente tem que ir reto. A gente vai entrar lá pelo Portal Norte. É? Portal Norte lá de Pomerode. Jaraguá é lindo, hein, gente? Tá bonita. Amei. Tá amando, né? A cidade é show, papai. Olha só o tamanho do comprão. Tem uma caçol ali também, que é material de construção. Centelar, né? Tem de tudo. Fechou.
abriu o mercado lá que eu já mostrei algumas vezes aqui no canal, Imperatriz. Não sei se tem outra loja lá deles, mas a que a gente conhecia fechou, não tem mais. Talvez tenha no shopping. No shopping é Cassol, né? Na Hebraica e tal. Que linda ponte, gente. Que fofa. Nossa, Strudel Hans, Café Colonial. Tá bom? O que mais? Mas eu vou falar uma coisa pra vocês, hein? Sem GPS a gente não ia descobrir, não. Não, porque é picaceira. É picaceira. Toda hora entre a esquerda, entre a esquerda, entre a esquerda. É que não é todo lugar que tem as placas, né? Tem lugar que tem lugar, não. É, a gente já tá 29 minutos de Pomerode. Aqui? Bonitas pontezinhas, né? Não, e tu viu que é tudo bem pintadinho, não, tudo. Bem conservado. Ah, tudo amarelinho, laranjinho. Tudo bem pintadinho, cidade bem cuidada. Olhar Jaraguá, um lugar legal pra ir. Sim, vamos pesquisar. Gente, o YouTube tá aí pra isso. Pesquisar os lugares. Ah, achou lugar interessante, achamos. Vamos. A placa dos bichinhos ali com comida tá me deixando com uma fome. É restaurante, né? Fica só os bichinhos olhando a comida ali. Olha esse posto, que engraçado, gente. Olha só os bichinhos, um em cima do outro. Achei fofo. Olha o pavão. O pavão? Ai, que lindo! Olha o bichinho, pequenininho, pequenininho. Se tivesse tempo para bater foda, né? Sim. Deu 10 horas da manhã agora. Olha a chuva aparecendo, dando ar da graça. Só ia elogiar, não deu nem tempo. Vamos passar agora por um portal, gente. Não é o de Pomerode, é o de Jaraguá do Sul. Achei muito lindo. Leve Jaraguá no sul do coração. Ai, que linda. Então. Aí, passamos o portal. Eu amo Jaraguá. Ah, pena que não dá de parar o carro aqui. Fazer uma foto. Claro, a gente já passou, ficou pra uma próxima. Mas lindo. Pra Jaraguá também dar uma volta pertinho. Uhum. A gente passou pela fábrica do chocolate agora, gente. E aí eu não tava gravando. Eu sabia que eu ia parar de gravar e a gente ia passar por coisa interessante. É bom que assim é mais um tempo pra nós ir passar de novo. Lógico. Pra ficar enrolando assim. Ó, café, ó. É. Sabe como ele tá fechado hoje? Uma coisa ou outra aberta. A gente passou por um restaurante lindo ali, muito fofo, gente. É almoço buffet livre com carne assada. Será que já tem almoço 10 horas da manhã? Então, 10 e 4. Cedo, né? A maioria libera ali pelas 11 horas, né? O almoço. Sim. É a casinha. Que fofo. Ai, ai. Agora a gente tá respirando o arzinho do ar-condicionado. Café colonial também. Mas tem pra cá também, né? Aham. Uhum.
pelo uma torre de castelo. Olha, eu tô de mantra, botaram lá em cima. Então. Então. Ah, não adianta, tem telhado que começa da goteira só na manta mesmo, pessoal. Eu prestando atenção no castelo e ele olhando a manta do castelo, gente. No telhado. Esquece, mas também tem que botar. É, também, pra acabar com aquelas goteiras imundas. Ai, que lindo. Eu não vi a placa, cuidado com o dono, tá escrito ali. Ah. Uhum. Tá aqui armado, cara. Então. 21 minutos. Pipocada de mosquito pra casa. E olha só essa rua, que subida. Ai, interessante. Que subida. Acho que vocês não estão tendo uma noção que a gente está tendo aqui. Caramba. É o que eu ouvi. É o macho. Esse é macho demais. Ai, o que acontece? É subida interessante. Nosso carro é 1.0, né, gente? Aí a gente tem que desligar o ar-condicionado pra ele conseguir andar. É, imagina que no futuro próximo isso não aconteça mais. É, Deus abençoe que a gente consiga. Ah, o terceiro não vai, não adianta. Um com motorzinho maior. Pode botar a segunda e na segunda vem de boa. Agora eu fiquei com essa dúvida. Se eu quisesse correr aqui e não dá, ele não vai? Tu não brinca. Eu tô embala lá de baixo, senão não vai. Ah. Tô se embalar. Entendi. Eu não tenho força pra isso, né? Não sei dirigir, né, gente? É por isso que fica. Eu fico com dúvida. Tem um carrinho amarrado mesmo. Eu não sabia, eu achei não, que era o Anders que. Vale mesmo, é um carro complicado. Achava que era o Anders que... Não, não. Tipo, que ia do Anders, entendeu? É isso que eu quis dizer. Tipo, vai do Anders. Não, não é o carro. Pode jogar marcha, ele começa a morrer. Ah... Viu ali? Eu comecei a jogar. Eu joguei a terceira e já não ia. Interessante, interessante. Eu não sabia. Que legal. É uma grutinha. Sim. Fofa, né? Perdi a gruta, eu perdi a cachoeira, não sei pra onde. Não tem como acompanhar tudo, é muita coisa, não dá tempo. Eu devia ter parado ali na gruta, pelo menos filmava a gruta e a cachoeira. Por que tu não fala as coisas? Tem que falar. Agora foi. Agora foi. Isso, vai rir, debocha, que tu tá conseguindo. Não, não. Ponto 4 ali, né? Quase morrendo. A língua de fora. É pecado. E eu pensei que ia pegar a cera pra cá. Peguei uma cera pior que pra lá. Ah, mesmo assim tá bem mais tranquilo. Ah, sim, a pista é boa, né? Olha que tapete. Sim, é nova, né? Fizeram agora. Pronto, gente, acabou a rua. Ah, como é que é? A subida da serra, enfim. Ele fala que quando serra os meninos já mata. Coitado, vem da caminha de fora já. Só que assim, dizia que a gente tinha que andar 50 por hora e a gente tava 40. Tá tão muito feito. É. Se bem que se eu descesse e empurrasse o cara, acho que era mais rápido. Ai, picado. Ai, Anderson, não fala assim do nosso carro. É claro que
no terceiro ele começa a morrer. Perde força e morre, perde força e morre. E não adianta, carro 1.0 tem que ter calma. Chegou na subida do morro, vê que não vai, não adianta, vai, joga a marcha.